Olá, meu povo, estamos de volta com Zack Wick, a busca pelo tesouro de Barbaros. Então, no último episódio, a gente teve que recuperar o mapa e agora a gente vai para a Terra dos Fantasmas. Castelo de Barbaros. Ih, é o castelo do Piratão. A torre do sino do Hacking. A pintura secreta. 5 estrelas. É, vamos pro torre do sino. A Hacking da torre do sino. Cara abaixo de nós é tão assustador, tá me dando arrepios, no topo dos arrepios. Então dá pra ver que tem aqui, ó, um espaço é pra jogar alguma coisa aqui. Piratas parece que eles estão aqui por um tempo. Eu não acho que eu tenho poder para transformar mortos em itens. Vamos ficar fora da vista. Vai tomar no cu, não posso encostar neles.
Pior que eu acho que não tenho nenhum. Thank you.
sinto em Zankit. Oh, é muito mais brilhante do que eu lembrava. Rápido, me junte de novo. Treze partes. Faltam quatro. Espelho, espelho. A pintura secreta. Vamos pra pintura secreta. Eu ia encerrar com aquele ali, já que ele já completou um, mas foi muito rápido. Eu teria sido mais rápido se eu não tivesse pego o prêmio errado. Thank you.
Besteira.
sim. Boa peça lá em cima, ele é burro. Então tá aí, meu povo, a gente concluiu, pô, não sei onde é que o jogo parou, filha da puta. Então a gente conseguiu mais duas peças aí, o sino e a pintura misteriosa. E agora só faltam aí três partes pra gente completar o Barbaros, estamos bem no castelo dele. Mas a gente continua aí no próximo episódio, então até lá, tudo de bom e fui!